Olá, amigos do blog Calçadão, sou Paulo Honório. Estamos hoje aqui no Papo no Calçadão com o Mauro de Castro Freitas. Frei Mauro. Dominus vobiscum. Amém. Mauro, companheiro de longa data aqui de Ribeirão Sim. Preto, nas lutas por uma cidade mais justa e igualitária, uma Sem cidade dúvida. mais inclusiva, né, Mauro? Sem dúvida, sem dúvida. Mauro, um primeiro assunto que a gente queria tratar aqui, no dia 28 de setembro, na próxima semana, vai ter um evento que chama Missão. Explica para o Exatamente. pessoal o que que é isso. Então, a missão já é uma segunda edição, né, Certo. desse evento. Há 2 anos atrás, nós tivemos aqui em Ribeirão Preto a presença da arquiteta Raquel Ronick, e ela esteve visitando várias comunidades, né, que são favelas. A comunidade é o nome mais bonito da gente falar de favela, né? Mas o objetivo da missão é exatamente fazer um acompanhamento, né, dos problemas que estão ocorrendo em Ribeirão Preto, na área de moradia, em especial em quem está morando em favela. Essa que é o objetivo principal da missão. Mauro, e quem que é que está fazendo essa missão? Quem que são os integrantes? Tá, a organização da missão é feita por uma delegação da União dos Movimentos de Moradia de São Paulo, junto com o Centro Gaspar Garcia de Direitos Humanos, com a participação do Dr. Benedito Barbosa, o famoso Dito. Ditinho, né, que é da União dos Movimentos de Moradia, da Central dos Movimentos Populares. Tem também a Comissão de Direitos Humanos da OAB de Ribeirão Preto, que vai estar presente Que vai acompanhando. participar. Exato. E esse nome missão, assim, me lembra um pouco coisa de igreja, assim, uma coisa mais mística, tal. Como que é? É, na verdade, a gente chega até a arrepiar um pouquinho, né? Porque a gente lembra das missões, aqueles missionários que iam lá para Índia, para África, onde tem muita miséria, né? E o objetivo é exatamente esse, é um contato mais direto assim com a população mais carente, mais sofrida, e ver realmente a condição de dignidade de sobrevida dessas pessoas, né? Essa missão ela tem uma dinâmica própria, né? Vocês criaram uma forma de organizar isso que ficou Sim. bem interessante. Vai visitar algumas comunidades, é isso? Sim, a programação é o seguinte: nós vamos ter um primeiro encontro na comunidade Cidade Locomotiva. Lá vai ter um café da manhã, vamos fazer uma cerimônia mística, que isso é a Legal. tradição da UMM, né? Sempre tem o apoio, vocação para a proteção divina, né? Porque sem Deus nós não podemos fazer nada, né? Mesmo os materialistas costumam dizer isso. Na hora do apelo, fala: Deus me ajude, né? Mas é verdade. Então, essa mística atende todos os segmentos. Após isso, nós vamos sair em caravana com um ônibus, Certo. visitando a comunidade mais próxima, que é a Nazaré Paulista, ali do lado do aeroporto. Depois, vamos ter um almoço que a própria comunidade vai proporcionar para essa Legal. coletividade, uma coisa muito bacana, é um momento assim de confraternização, né? Depois do almoço, vai ser uma visita para a comunidade do Bem, que é uma comunidade que está fazendo uma ocupação numa área da Coab, que está com ação de reintegração, e fica no Adelino Simeone. Depois da comunidade do Bem, será visitada a comunidade Vila Nova União, que é outra comunidade que também que já está com ordem de despejo, já liminar dada para o juiz, e o prazo já se esgotou. E o pessoal não tem para onde ir, são mais de 350 famílias. A UEMEI pretende visitar todas as comunidades, convidar os moradores e lideranças para participar desse evento final, onde vai ser uma plenária. E nessa plenária, todos terão direito à voz e colocar os problemas da sua comunidade. Após a colocação desses problemas, vai ser feita uma relatoria. Esse relatório vai ser feito por essa comissão, né, da UMM de São Paulo, Comissão de Direitos Humanos da OAB, e esse relatório vai ser publicado, né, distribuído para a imprensa, nível local, estadual e até nacional, porque trata-se de uma repercussão que a gente quer dar ênfase, não como uma crítica, né, de Ribeirão Preto, que Ribeirão Preto é a cidade hospitaleira, mas a parte de moradia hoje está um caos. Então a gente precisa, vamos dizer assim, sensibilizar não só as autoridades municipais, mas as estaduais e principalmente federais, porque
não tem recurso financeiro para novos empreendimentos. Então a única solução que resta é as pessoas continuarem nessas ocupações, nessas favelas, e o município, o estado, dá condições mínimas de infraestrutura, tipo assim, alternativa para a rede de água, para a rede de esgoto, para que as pessoas permaneçam até que se tenha recursos para que se promova a produção de moradia. Essa visita, como é uma visita um tanto corrida, né, em um dia, ela está sendo preparada já ao longo do tempo, né? As comunidades estão se organizando, tem um histórico, está todo mundo se mobilizando para que naquele dia chegue já com alguma coisa um pouco mais estruturada para apresentar para os visitantes, para poder as pessoas saberem o que está acontecendo. Exato. Então a gente dispõe assim dos canais normais de comunicação e mais também o contato, né? Contato direto com lideranças, fazendo o convite. Quer dizer, o pessoal entende que não é uma festa, né? Nós estamos fazendo realmente um ato público para levantar os problemas existentes nas comunidades e dar um encaminhamento para esses problemas. É um dia de trabalho, né? Sim, é tipo como se fosse uma oficina. Uma oficina. Né? E que depois, com esse relatório final, vai ser apresentado para a sociedade esse perfil das comunidades que foram visitadas e as outras que participaram no final. Exatamente. É, o objetivo é a gente reunir materiais, né, que inclusive vão subsidiar o Observatório das Cidades. Às vezes as pessoas ouvem esse tipo de ação e pensam o seguinte: bom, eu moro na minha casa, eu moro tranquilo, tenho a minha residência, o que eu tenho a ver com isso? Que mora aqui em Ribeirão Preto. Por que que isso é importante para mim? Como é que a gente poderia chegar nessas pessoas para poder dizer para elas: olha, a gente mora num espaço só e a gente tem que se preocupar com isso também. Como que você diria? Bom, eu como arquiteto urbanista, não é querer dar carteirada não, mas a gente entende o seguinte, que a cidade, a polis, né, é o local de convívio de todas as pessoas, todos os segmentos. Né? E vamos dizer, as disparidades sociais, elas ficam meio escondidas praticamente. O que é visível hoje na cidade é o asfalto que está sendo feito novo, né? Novinho, aí todo mundo, asfalto, beleza e tal. Mas a periferia, ela continua ainda no esquecimento. Como diz a Raquel Ronick, é uma cidade invisível quem mora. Né? Parece que as pessoas chegam no final da tarde, evaporam, né? Desaparecem da cidade e ninguém sabe para onde foi. Não, elas estão nas suas comunidades, nas favelas. E isso gera o quê? Gera um contraponto muito grande na sociedade. Quando a gente fala, por exemplo, violência urbana, né? Tem muito assalto, você tem muitas pessoas morando hoje sem teto, morador de rua mesmo. Você tem muito adolescente aí nas esquinas trabalhando de limpador de para-brisa, meninada pequena também vendendo coisas aí pela rua. Então isso é um sintoma de quê? Nós temos grandes diferenças sociais, né? E isso na área de moradia aparece onde? Onde que é o sintoma disso? Justamente nas favelas. Muito bem. Para reforçar então e terminar, o Mauro, dia 28... Dia 28 de setembro, a partir das 9 horas da manhã, na comunidade Cidade Locomotiva, que fica na Rua Peru, na altura do número 3000, ali atrás do Parque de Exposição, vai ser feita a abertura dessa missão. Todas as comunidades estão convidadas, todos os segmentos da sociedade civil, universidades, estudantes, pesquisadores que quiserem acompanhar, sejam bem-vindos também. E queremos tirar um bom resultado dessa missão, ou seja, não somente fazer uma denúncia, mas propostas, coisas assim programáticas, que próximos governos possam assumir esses compromissos para que a gente tenha essa cidade mais justa, aquilo que nós desejamos como sendo o ideal. Legal, e o blog Calçadão vai acompanhar nessa semana que antecede e depois também com o resultado do relatório final da missão. Queremos agradecer em nome da União dos Movimentos Moradia, da Central dos Movimentos Populares, o apoio inestimável que o Bloco Calçadão tem dado a todas as iniciativas. E tamo junto aí, gente. Vamos pra frente, com força e com vontade. Beleza, até mais.